Olá pessoal, eu sou Juliano Cordes, engenheiro eletricista da Comando Engenharia. No vídeo passado eu mostrei para vocês como implementar um sistema de automação desde o início até o supervisório. E o sistema de supervisório nós utilizamos o Ellipse E3. No vídeo de hoje eu vou manter todo o sistema até o sistema supervisório. Porém, eu vou trocar o Ellipse E3 pelo Factory Top Views da Rockwell. E, consequentemente, eu vou apresentar para vocês uma solução chamada OPC Server. Um vídeo muito interessante, pessoal. Vamos lá. Pessoal, no vídeo passado eu implementei essa lógica aqui no meu PLC 300 da Rockwell, onde eu tenho uma partida local e remota de um motor pela DL1. Então a saída digital do meu PLC 300 atua essa remota. E eu tenho um permissivo, tenho chave de local remoto, tenho sensores de temperatura. Então, é o sistema completo que está o ladder dele. Nós fizemos a implementação do supervisório usando o Ellipse E3. Porém, no vídeo de hoje, eu vou mostrar para vocês a substituição do supervisório. Eu estou tirando o Ellipse E3 e vou colocar um Factory Top View, que é da Rockwell. Vamos lá, pessoal. Então, aqui, quando eu abro o Factory Top View Studio, eu tinha o Ellipse Studio, aqui eu tenho o Factory Top View Studio. Então, quando eu abro ele, eu já criei aqui um projeto chamado Teste OPC PLC 300. Então, eu já criei aqui o meu projeto e ele cria isso aqui para mim. Então, quando eu tenho Display e clico com o botão direito, eu vou criar uma nova tela. Então, está aqui a minha nova tela. Ela está Untitled. E aí, pessoal, eu posso colocar aqui as minhas figuras, que nem no Ellipse. Eu posso colocar aqui, posso colocar uma bola. Então é que nem o Ellipse. Eu achei, pessoal, muito interessante a biblioteca de imagens que ele tem. Então, por exemplo, se eu vir aqui motores, então tem alguns motores aqui na biblioteca. Eu achei bem interessante. Então eu vou pegar esse motorzinho aqui e vou puxar. Pessoal, eu vou fazer um desenho muito parecido com o que nós fizemos no nosso Ellipse. Eu vou tentar fazer algo bem parecido para podermos começar a trabalhar. Então lá no nosso supervisor antigo nós tínhamos um motor. Então esse contator aqui simboliza um motor, um contator trifásico também. Então é como se estivesse partindo um motor. Eu vou colocar aqui alguns LEDs. Vou chamar esse LED aqui e vou colocar um texto também. Eu tinha um texto chamado permissivo. Então tá aqui, texto chamado permissivo. Eu tinha um texto chamado emergência. Então tá aqui. Eu tinha. Vou colocar já tudo aqui. Eu tinha cinco LEDs. Deixa eu ver se dá para eu colocar tudo alinhado. Tem alguns supervisórios que dá para você pôr tudo alinhadinho. É, não vai ficar procurando não. Vamos ganhar tempo. Então, emergência, eu tinha sensor S1 atuado. Eu tinha o sensor S2 atuado. E eu tinha o meu desligamento por alta temperatura. Eu tinha também um display.
depois eu ponho o display. Então, pessoal, quando eu coloco aqui meus LEDs, se eu clicar com o botão direito, eu tenho aqui Animation e eu posso mudar a cor. E aí eu vou buscar uma tag. Porém, pessoal, eu não tenho tag. Então, não sei se vocês lembram lá no Elipse, eu criei o driver de comunicação e criei as tags. Então, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou também criar o meu driver de comunicação. E aí, pessoal, vou criar aqui o meu driver. Como é que eu crio? Clico com o botão direito no meu projeto e Add New Server. E aí, pessoal, aí que tá. Eu fiquei limitado aqui a um OPC Data Server. Quer dizer, eu não tenho aqui um driver Modbus, eu não tenho um driver DNP, não tem nada disso. Ele me ofereceu a solução de um OPC Data Server. Mas, pessoal, o que é um OPC Data Server? É um servidor de dados. É um servidor de dados. Na prática, vai ser um software que vai buscar dados do CLP e passar para o supervisor via OPC. Então, eu preciso de um OPC Server que busca dados em Modbus, porque o meu CLP se comunica em Modbus. Pessoal, existe um servidor chamado Cap Server. Então, está aqui, ó, Cap Server. Então, vamos configurar a nossa comunicação através do Cap Server. O Cap Server vai buscar dados do CLP em Modbus e passar para o supervisor via OPC. Então, eu vou clicar aqui, criar um novo canal. Então, canal 1 vai ser o Modbus Ethernet. Aqui ele pode puxar vários tipos de dados, ó, até do S7 200. Ele é bem completo, mas eu vou colocar Modbus Ethernet, vou colocar default. Vou pôr default. Então, perfeito, está aqui e vou colocar um device. Meu device PLC 300, ele se comunica em Modbus e o ID dele é 192.168.0.10. Vou completar, vou startup. Vou avançar. Se precisar, eu reconfiguro. Não vou importar, não. Então, concluo. Está criado aqui o meu OPC Server. E agora eu vou criar minhas tags. Clico aqui. Vou colocar aqui minha tag chamada chave local remoto. Meu endereço é o 40.000, pessoal. 40.000. Só que eu tenho um desvio de 1 bit. E eu tenho uma sacada aqui no OPC Server. Eu tenho com 0 primeiro, depois 40.000 e 1. Aí ele aparece lá. Pessoal, eu quero conferir se está funcionando. Eu venho aqui em Tools e mando rodar. Eu tenho algumas tags de sistema, tá, pessoal? E tem aqui do meu canal. Então tá aqui, ó. Good é que tá bom o meu sinal. Então a minha chave LR, esse primeiro aqui, foi para 1, foi para 0. Então o meu servidor está funcionando. Então o que eu vou fazer agora é repetir a operação, inserir todas as tags. Então tem o meu permissivo, que é o 40.002. Eu tenho minha emergência, que é o 40.003. Eu tenho temperatura alta, temperatura S1, 40.003.
Eu tenho meu alta temperatura S2, que é o meu 40.004. Aliás, é o meu 40.005. 40.005. O meu alta temperatura S1, que é o meu 4. Depois eu tenho o meu desligamento, que é o meu 40.006, certo? De digitais são esses. Ah, eu tenho dos sensores também. Sensor liga, que é o 40.011, 40.011. Eu tenho o sensor desliga, 40.012. Tem o estado do motor. Motor, que é o 16.001. E aí eu vou ver se está tudo funcionando corretamente. Então, meu sensor desliga está em 1 porque ele é normalmente fechado. Meu sensor liga, eu vou atuá-lo aqui com a minha chave. Atuei. Vou ver o meu chave local remoto, meu permissivo. Cadê o permissivo? Foi para 1. Meu emergência foi para 1 também. Vou subir aqui a chave S1, foi para 1 também. E o desligamento para 1. Então tá funcionando legal, pessoal. Eu vou também inserir os meus comandos, que eu esqueci aqui. CMD liga, que é o meu 40.012. Não, é 11, 40.011, 40.000. Comando. Oh, 40.020, deixa eu olhar no CLP que eu não tô lembrando. É 40.020. Então vou lá no meu supervisório. 40.021, comando liga, comando desliga, 22. Tem também um monitoramento de temperaturas. Sensor 1 está no meu 008051. E o sensor 2, sensor 2 está no meu 008052. Perfeito. Mais uma vez testar o meu ser, ver se está tudo certo. Ó, os meus sensores deu bad, não tá lendo nada. Deixa eu ver o que que aconteceu. Eu tenho que colocar aqui de acordo com a norma o valor 1. Ou é 4? Eu acho que é 1. Leitura de holding register.
uma confusão aqui, vou deletar. Vou criar de novo. Sensor 1. Perfeito. Funcionando. O outro eu vou só replicar. Sensor 2. 40, 80, 52. 40 porque é uma leitura de holding register. Simples. E vai ser uma Word. Então, perfeito. Estão aqui todas as minhas tags configuradas no meu CAP Server. Então, pessoal, feito aqui as tags, eu vou colocar para rodar o meu servidor. Vou olhar se está tudo good. Ele está fazendo aqui algumas aquisições, está tudo good. Tem aqui alguns zeros, alguns uns, eu vou zerar tudo aqui. E agora eu vou lá no meu FactoryTalk,